metros de altura, hein? Toma cuidado, desce com cuidado aí. O lugar é alto demais. Até a gente que tá acostumado, né? A gente chega aqui e já dá um opa. Vai começar a segunda temporada do Expedição Goiás Modo Avião, hein? 4 quilômetros marchando e nadando entre os cânions, os paredões. E a gente tá chegando perto do topo, hein? A adrenalina de verdade vai começar agora.